E aí, pessoal, eu sou o Gabriel, hein, galera, é o seguinte, bom, eu já estou aqui em mais um vídeo de Minecraft aqui no canal, e olha só, galera, eu já estou aqui no servidor de Pixelmon, no meu servidor de Pixelmon, olha só, vai estar aí na descrição o link pra você entrar no Discord, o IP do servidor, vai estar tudo aí, você vai lá, entra no servidor, entra aqui pra jogar comigo, também com o Zé e também com o Luiz. E, pessoal, que vocês estão preparados pra vocês verem aqui como tá o servidor? Eu sou É louco, hein? pronto. Olha só, estou trabalhando nesse projeto de servidor faz tempinho, e agora você tá pronto, vamos lá mostrar tudo aqui, alô. Olha a lua ali, ó. Alô. Alô. Olha ali, aqui, galera. Ah, vocês já viram aqui os nossos pets aqui? Pokémon? É, ótimo. Burning Blaze, gang. Você viu que eles são uma estátua que se mexe? Verdade, né? Se mexe, mano. Que da hora. Da hora, né? Da hora. Mas olha só, aqui, ó. Pra você realar o Pokémon, tem que vir aqui, Zida, aqui. Clica aqui Peraí. nessa Pokémon. Pronto, curou Pokémon. Que daorinha, tá ligado? Ela cura de coisa. Aí, ô Luiz, alô, deixa você ter fly, ó. Dá fly aí, ó. Olha, ó. Tá Dá bom. fly aí, Luiz. Conseguiu? Pronto. É, dá uma varinha. Eu tô com fly ativado, beleza. Vamos descer aqui que eu quero ver o que que tem aí. Aí, ó, entendeu? Aí, ó, dá tagzinho pro você, Luiz. Vamos descer o Ah, que tem deu aqui. liga. Ela é legal comigo. Ali pro Luiz, deixa eu ver o que tem aqui. Olha, gente, vem aqui embaixo. Tô aqui. Aqui. Tem uma máquina de troca aqui pra gente trocar Pokémon. Você troquei. Bora tentar trocar? Ah, não tem como Você não. tem Não tem como não, que Jack. tentar, não? Olha isso aqui, ó. Tem um lugar pra gente curar. O que que é isso aqui? Tem Não sei o uns que é isso aqui, não. movie coisa aqui, os movie tutor. Ah, isso aqui é pra comprar e vender item, gente. Olha, Serão? cadê? Cadê os movie tutor? Ah, tem movie tutor aí do lado. Deixa eu ver o que tem aqui. Uhum. Embaixo, vem aqui embaixo. Mesa de encantamento. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Aonde? Máquinas pra gente comprar. Olha, comprar máquina. Olha, tá baratinho essas máquinas, galera. Deixa eu ver. Tá Pô, tá barato pra barato, caraca. mano. Pô, Dá pra fazer de legal. boa. Da hora. Zaydens. Zayden. Ah, oi. Você tem noção? Sabe, eu jogava uma de Pixelmon, sabe quanto que era aquela máquina Um de milhão e cruzar bolinha. Pokémon? Um bilhão, Era, por aí. será? Isso aí mesmo, um milhão Eu de lembro, velho. dinheiro. Jogar também era mó caro, velho. Foi. Muito, muito caro. Muito. Deixa eu ver se esse NPC que ele troca aqui. Ah, esse aqui é um itemzinho. Entendi. É o take. É o Aí, take. Gabriel. Tem alguns Que é? que dá pra gente Aqui, ó. vender. Atração ao vivo aqui, mano. Ah, o Lita. Você trocou o Lita? Eita. Qual que foi seu inicial? Ele tá evoluindo? Tá. Mas eu tô com raquete. Já evoluiu? Qual Eu que é o ganhei seu kit Luiz? VIP, Qual tem que eu tenho Arcane. inicial, O meu é o Luiz? meu preferido, né, Alfro? Sempre pegando. Eu peguei o Mudkip. Mudkip? Mudkip é bonitinho Agora eu também. queria ter pego um de planta. Eu queria ter pego um de planta pra ficar bonitinho, pra ficar de tudo igual. Olha só, galera, olha só. Queria falar pra vocês que tem umas coisas pra cá. Vem cá, o que tem aqui? Eita. Né, acho que pra cá não tem. Acho que. Olha aqui, gente. Aqui tem reforma, ô Gabriel. É, tem Galera. reforma. Só as coisas. Não, isso aqui é leste plaquinha, gente. Leste plaquinha, meu Deus do céu. É que Deixa eu eu não ver sei isso. ler Né? direito, mano. Tem que aprender ali. É. Entendi. Vamos ver aqui em cima. O que é isso aqui? Move Tutor. Qual tá aquele troca aqui? Sabe aquele ataque bom, é? Caraca, velho. Tem muito ataque da hora, mano. Thunderbolt! Olha! Mano, é personalizado, Zeny. Ah, Então. Pokémon, meu aprendi ataque elétrico também, ó. Não, Não, isso aí então são os tem ataques que você tá. pode comprar. É, no, não é que seu É, Pokémon aprende. diferente. Mist Ball. Por ele tem uma Master Ball aqui, né? Tipo, nossa, de graça. Não sei o que. Vamos lá, sabe o que, galera? Eu quero ver. Entendi. Eu quero ver aqui os pauzinhos, como que tá os pauzinhos. Vocês já viram aqui os pauzinhos, né? O spawnzinho tá bonitinho, mano. Gira que está no bioma de gelo aqui. Qual bioma que está? Está no The Void. Então, a gente tá no Void Void. aqui. É, ali é o Void. Então vocês pularem, vocês vão pro Void, sabe? Então. Você é doido por ali, mano? Assim de graça, Ah, já assim de vai morrer. graça. Vamos. Eu quero ver as warps aqui. Já deu uma olhadinha nesse pau? Quero ver as warps. Cadê? Warps. Vamos ver aqui, vamos lá. Ah, olha aqui, gente. Da warps, tem ali, ó. Suas estatísticas, kits. Isso aqui em breve. Nossa, Tem verdade, também da coisa hora. VIP e vez. Galera, ó. Quem quiser comprar VIP, vai estar aí na descrição o link pra você ir lá na loja comprar seu VIP. Vale muito a pena. Tá, tem mais o que aqui? Olha, área de treinamento. Tem o chocador. Quanto você tem esse aqui, ó? Vou puxar você aqui, ó. O chocador é esse aqui, ó. Zayden. Aí, tá. Zayden. Gabriel. Aqui, ó. Esse aqui que é o chocador, ó. Não tô conseguindo puxar o Zayden, não. Então temos um problema, né, Gabriel? É que a gente Pera aí. tá na VIP. Ah, pro chocador? É, tem o chocador aqui no spawn. Pronto, Ah, tô aqui no tá, chocador. Pô, chocador. tô aqui. Ah, é outro lugar, gente? Não é isso, não? Deixa eu ver, Ah, aqui então. nesse spawn mesmo, aqui, ó. Ah, Spawn é aqui, aqui mesmo. mano. O É, chocador, spawn falei mesmo. que é aqui. Se anda aqui, se eu vou chocando. Tá, encantamento, loja e centro Pokémon. O que é isso aqui, centro Pokémon? Ah, centro Pokémon aqui embaixo, entendi. A loja Exatamente. acho que também é aqui embaixo. Sim, a loja é aqui embaixo.
Deixa eu ver aqui, catamento também aqui embaixo. Olha, tudo bonitinho, tudo perto do outro. Pô, é muito, tipo, área de treinamento. Muito tá ligado? Olha aqui embaixo, vem aqui embaixo, galera. Vamos aqui. Ah. Olha aqui embaixo, tem uma área de treinamento. Aqui embaixo onde tava agora? Da, vai no área de treinamento. Área de treinamento? Área de treinamento, isso. Área de treinamento, área de treinamento. Pera, deixa eu dar Pokéhill aqui. Tô aqui. Caraca, mano, tem vários Pokémon, mano. Aqui, ó. Tem perto. É, Pokémon. É, os Pokémon leva tudo 40 também, né? Pera aí, tem um Taylor, pera aí, vamos entrar a bola. Pokémon, ele tá tentando capturar. Ele evoluiu o Pokémon dele até o level máximo. Eita! 37, calma aí. ZD2, deixa eu ver isso aqui, VIP. Olha aqui a área VIP, galera. Tamo na área VIP. Eu quero papagaio. Eu quero um papagaio, eu quero. Eu também quero um papagaio. Nem no cotoninho. Ah, tu quer ter. Tá isso aqui, desafio especial. Não, defesa especial, ataque especial, velocidade, defesa, HP e ataque. Ah, entendi. Tem um pra tudo isso separado? É, pra você. Sim, ali, ó. Pra você ficar forte. Oh. Olha aqui, ó. O que é isso aqui? Tem uns trocadores aqui. Olha, só como tem. Olha, os tem MT aqui, que da hora. Aqui é o quê? Move Tutor, Ice Punch, Moonblast! Mentira! Caraca, Moonblast aqui, galera. Treinadores pra desafiar. Move Realiner de graça aqui. Olha, não, realmente é pago, né, Move Realiner. Ice Beam! Tem Ice Beam aqui, galera. Dragon Pulse. Será que tem Ultra? Hyper Beam, Brave Bird, Hipnose, Sword Dance. Deus, que bom aqui. Dream Punch. Isso aqui é o quê? Troca o quê? Tem, você tá em Warp mesmo, Gabriel? Você tá na Warp Vase? Oi? Você tá em Warp Vase, né? É o Warp VIP, tá em Warp VIP. Uhum. Ah, então eu tô na Warp errado, peraí. Agora eu tô aqui na Warp Vase, que é bem aqui, é na frente, ó. É na mesma Warp, né? Você percebeu? É na Warp. Tem uma Warp aqui que é RTP. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, gente. Olha, gente, tem um mundo aqui, ó. Vai no. Olha aqui, ó. Tamo no mundo normal agora. Tô no mundo normal aqui. Aham, vai na. Qual é o nome? RTP. RTP. É, Gabriel, só que. Aí é mundo normal. A gente não coloca, a gente não, tipo, parece no meu lugar, tá ligado? É lugar diferente. É sim, eu tô vendo aqui agora, ZTP no Zeri. Eu tô no deserto. Ah, você TP. Zeri. Ah, você deve me perguntar. Eu vou dar TP no Luiz, pera. Barra TP Luiz, porque o deserto é muito bom. Eu tá pego, o Luiz tava bem longe, pelo que eu tô vendo aqui. É, o spawn é. O spawn é aqui e o bicho me desafiou. Deserto. Tava no deserto nada, tava no. Ele tava no spawn aqui. Ah não, eu TP outro Luiz. Oxi. Ai, você me errou. Pera aí. É. Só isso que eu queria falar. Aqui, é. Ó. Eu queria falar que. Pronto, tô aqui agora. Agora eu tô aqui. Poxa, dá time 7 aqui. Bata M7D, porque senão vai ficar muito feio. Barra TP. Cadê barra TP? TP. Deus Adem. Tô aqui, Adem. Mano. Tô no pântano. Assim, acho que eu tenho. Eita, pega. Eita. O que quebrou fez? Eu DTP no cara ali de novo. Pera, eu DTP no Luiz. Pronto. Quebrou também, né, velho? Mas o Luiz é demais. Agora deixa eu puxar aqui o Zayden, vai. Zayden. Pera aí. Gabriel. E pronto. Puxei o Zayden. Não, Gabriel, tô no pântano ainda. Tá ainda? Tá no pântano? Aham. Uhum. Ah, não consigo teleportar você pra cá, não consigo teleportar. Vamos lá, Luiz, deixa eu ver os Pokémon que tem aqui. Quero ver se tem uns Pokémon daorinha aqui. O que é isso aqui? Ah, Gabriel, foi, agora vem pra cá. O Zed tá aqui, ó. Oxi. Ah, o Zed tá aqui, Gabriel. Vem aqui. Acho que o Zed tá com delay, né, gente? O Zed tá com delay. Mano. Olha, essa plástica aqui é onde spawnam o Zerner, sabia? Não, como comandinho aqui, barra cheque. Barra cheque. A floresta das fadas. A floresta das fadas. Bonito. Consigo dar um comando, eu quero dar um comando, mas não deu. Ah, vamos ver o que tem aqui. Feed Forest. Olha, tem uns bagulho aqui da hora, galera. Tem um bagulho aqui da hora. Vamos no mundo do Ultra Beast? Bora. Quero ver o que tem lá, vamos lá. Vamos aqui, ó. RTP Ultra Beast, vamos lá. Eu quero saber o que tem lá no mundo da outra bicha também. Quero ver se tem alguma coisa da hora lá. Vai que tem uns Pokémon lendários pra gente pegar. Eu tava explorando mais cedo, né? Tipo, bagulho. Eu vi que tem ginásio espalhado pelo mundo, tá ligado? Só que é bem difícil de achar. Mas tem ginásios. É o que, Zé? Tem ginásio, tá ligado? Meio que pra gente batalhar, se não me engano. Oxe, deixa quando eu. Que foi?
A outra bicha? Oxi, eu fico cegão na outra bicha? É, exatamente, né? Oxi, quando eu jogava não era assim, não. Você não sabia disso, não? Não, quando eu jogava não era assim, não. Tá me enganando, Zeri. Olha, olha o pulão que eu dou. Olha uma Beast Ball! Achei uma Beast Ball! Boa, boa. Pega, pega, pega. Movimento Z de água pro meu Pokémon inicial. Mentira. Veio, caguei. Caraca, quebrou brau. Isso aí, mano. Ei, um vizinho, mano, Gabriel. Pulei, Zene, pulei, pulei no void, vai, pulei, pula, pula, vai. É, você acha que eu sou doido? É, doido. Dá TPA, Zene, dá TPA. TPA, Gabriel. Pronto, só dá TPA, Gabriel. Dept. Ó, tá. Segue aqui, galera, com o pulão. Tem uma tatá aqui, velho, tem uma tatá, mano. Eita, tá tudo vermelho. Eu sei, tá tudo vermelho, tá muito estranho. É porque quando eu jogava não era assim, deixa eu ver se... Não, mas tinha que estar alto. É assim mesmo, outra bicha, desse jeito aqui? É, sim, sim. É. Ah, eu não lembro disso não, hein. Eu não lembro disso não, hein. Gabriel, mentira, Gabriel, adivinha. O quê? Eu peguei um fogo de fogo. Ah, um movido de fogo. Que da hora. Quem? Eu peguei um movido de fogo. Boa. Ah. Boa, Zayden. Oh, nossa. Foi. Olha, tem um Pokémon que eu quero pegar. Nossa. Vem aqui, barra aqui, barra EC. Vou pegar aqui minhas Pokébolas. Vocês viram que vocês ganharam de início. Ah, galera, isso aqui é de início, você ganha isso aqui, ó. Você ganha, começa isso aqui, isso é o kit normal. Mas acho que você ainda pode pegar outros kits. Deixa eu ver se eu consigo subir aqui. Opa. Pera, beleza. Aí, ah, o Pokémon queria pegar, sumiu, galera. Sumiu. Ah, Gabriel, é agora, deixa eu ver. Tô triste, galera, tô triste. Sumiu. Tá, será que tem... Será que tem... Barra loja aqui? Uma loja, tipo... As... Zeni, dá barra loja pra você ver! Deixa eu ver. Mentira, não. Barra loja ultra mentira que eu tô vendo isso aqui, mentira. Tem como comprar o tempo. Eu quero o tempo do Articuno. Mano, ah, Grão, mas tá tipo o desenvolvimento da loja ainda, tá ligado? É. Não, da barra loja. Ah, aqui ó. Glowstone, alumínio. Ah, tá em desenvolvimento mesmo. Vi aqui agora. É Master Ball. Uh-huh. Ô, Gabriel. Ah, verdade, tem uma coisa que tem aqui nesse vídeo que eu acho que também tem aqui, ó. Barra GTS, GTS. GTS? Ah, GTS. Uhum. Ah, também tem, Galaxy. Galera, isso aqui é um baixo ATS, é muito bom. Você pode colocar seus itens pra vender e comprar, e assim você ganha mono no servidor pra comprar esse tipo de coisa. O cara tá vendendo uma Clear Bell por 250 mil, né? É, 250 mil. Ih, tem um ajudante aqui, ó. E aí? Quebrou o carro, então o cara lá. O Rocky Ruffy! O Rocky Ruffy! Eu quero. Eu quero o Rocky Ruffy. Vem! Cara, barra Poké Real. Aí, quero ó. Pegar. Ele me desafiou! Vai lá! Z-Move! Hydro Vortex! Hydro Vortex. Acho que é muito forte esse ataque. Não, não matei. Vai, Ultra Ball! Pega esse Rock Ruff! Eita, pega, o Chunk bugou tudo, galera. Tá. Chunk bugou tudo. Problema, se temos um problema. A gente vai pegar. Eu peguei! Eu peguei o Rock Ruff, galera! Você pegou o. Ah, Gabriel, que pegou ela. Eu peguei o Rock Ruff, galera. Peguei o Rock Ruff. Ah, Gabriel também queria. É isso, galera. Peguei o Rocker. Eita, pega o que é isso aqui embaixo? Olha. Você tá jogando isso aqui fora. Só serve, tá? Esse bagulho aqui. Todas é pra vocês capturar Pokémon. Eu peguei. Okay, deixa eu ver a natura do meu Rocker. Ó, meu Rocker é muito speed, mas é. Diminui o special attack. É, então, né? Meu Mudkip. Ele diminui o special defesa, mas aumenta o ataque. Gabriel. Ele é bom. Oi. É. Acho um Pokémon. Mas tem um cadáver aqui. Tem um cadáver. Tem um cadáver. Eu quero estar na minha Pokédex. Cadáver? Yes. Oxe, como é que consegue a Pokédex? É só apertar aí no Pokémon. É, porque daí que é aqui, assim, é com I. Olha! Deixa eu capturar o cadáver, né, mano? Olha, tem um Pokémon aqui que eu quero ver que Pokémon. Ultra Ball. Que eu nunca vi, não. Oxe, que Pokémon que é esse aqui que eu nunca vi? Menino, homem, tem um Pokémon doido aqui. Cadê ele? Será que é até mim? É difícil registrar esse Pixelmon aqui, é da hora, mas é difícil registrar, né? Pokémon é difícil registrar. Eu quero esse aqui também! Gabriel tá achando que é aqui. É, eu tô me empolgando aqui achando de Pokémon, galera, porque... E, nossa, eu lembro da época, eu conheço esse Pokémon. Eita, pega, ele leva 40. Galera, acho que não dá dano, não. 40, não dá, não. Upa, seu Mudkip. Aí, galera, tem uma... Reza a lenda que na dimensão da outra beast, os Pokémon, eles vêm de primeira. Eita. Acho que a lenda era falsa. Gabriel, Gabriel, você pegou o Floatio, né, mano? Eu queria lembrar do Pokémon, é o Buizel, velho, se não me engano. Buizel, ele é de velocidade. O Westinho Buizel. Uhum. Na época de Sinnoh, se não me engano. É, Sinnoh. Acho que era Sinnoh, galera. É, não lembro. Não mínima. Ih, ideia.
Cadê os Pokémon aqui? Eu quero ver se conta com o Pokémon. Oh, outra besta é mó da hora, galera. Ih, ficou verde! Agora que eu reparei. Esse, eu acho que esse é assim que define, tipo, o horário, saca? Tipo, verde é a noite ou dia e vermelho é a mesma coisa, tipo, pôr do sol. Vermelho também pode ser de tarde. É. Eu quero. Eu capturei! Capturou o quê? O Pokémon lá, Zayden, eu capturei! Weasel? Não, o Floatzel. Floatzel. Floatzel, a evolução dele. Tipo, meio que eu. Eu taquei o Pokémon e fui embora, aí ele entrou. Ué. Acho que ele. Acho que ele é meu. Eu acho que ele quer ser meu amigo, galera. É isso. Ele quer ser meu amigo. Essa é a real. Ele sabia que eu era um treinador digno de capturar ele, aí ele ficou. Entendeu? Entendi. Boa. Mas o Luiz não é não. Tô brincando. Ó, galera, já viu outra bicha aqui, tem uma coisa da hora. Dá pra pegar muito pouco. Aqui spawn lendário, não spawna? Spawna, se não me engano, spawna Cosmog, que foi pra Lunar e tanto Solgaleo, se não me engano. Eu queria um Solgaleo. Eu queria um Solgaleo. Eu vou pegar. Galera, comenta aí se vocês querem que eu faça uma série aqui no servidor. Comenta aí que isso é muito importante, que daí eu não pego um Solgaleo, mas se vocês quiserem, eu vou pegar um Solgaleo pra mim. Né, galera? Vocês querem um Solgaleo também? Solgala. Eu quero ver o também, galera. Lá é melhor, né? Confiamos. Vamos lá. Nada. Pff, derrotado você, né, Dede? Tá, eu quero ver uma coisa aqui agora. Barra. Eita, pega. Eita, pega, gente. Eita, pega, gente. O que aconteceu? O que foi? Ah, voltou. Deixa quieto que voltou, vai. Deixa eu ver aqui. Foi. Deixa eu ver. Ah, que susto, achei que fosse rolo. Achei que o quê? Achei que fosse rolo, eu gelei aqui. Entendeu? Ah, tá, que susto. Ah. Peraí, eu ia falar. Um riolo! Entendeu? O que tem? Consegui mover de dragão. Eu não. Eu quero também. Eu tô pegando a Precord aqui, porque eu quero construir uma casa. Mas, galera, comenta aí se vocês querem que eu faça uma série aqui no servidor, que é muito importante. Vamos pegar isso aqui? Até agora eu acho que eu vou fazer o quê? Vou ver os kits. Vamos voltar pro mundo normal. Barra, warp. Vou botar pro nosso mundo normal, galera. Mundo normal. Vamos lá. Mundo normal, cedo, trabiche. Mundo normal não é barra spawn? Não, lá é o spawn. Eu tô voltando pro mundo normal, tipo. A terra do mundo mesmo. Olha, eu vim na taiga. Eu vim na taiga. Taiga é um ótimo bioma. Tem gelo aqui do lado. Quem? Tem gelo do lado da taiga aqui. Eu pulando aqui esperando eu... Sabe aquela flutuação que a gente faz? Que fica levitando lá na outra vez? Eu pulando aqui esperando levitar e não tava levitando. Gente, isso aqui é Shiny? É Shiny! Sabe Pokémon que eu vou limpar Momoswine? Eu achei... O Flynub? Aham, não, o Poli... Esqueci o nome dele. Piloswine. Aham, eu achei ele Shiny. Eita, ela viu que eu achei Pokémon aqui... Eita, pega. Deu certo não, galera. Mas eu vou usar aqui um... Water Gun! Eita, pega. Ele é forte, galera, ele é forte! Não vou conseguir pegar não, galera. Acho que não vou conseguir pegar não. Ele é muito forte. Ele fugiu! Filha da mãe! Eita. Peraí que eu dou Poké Heal. Ele vai ficar. Ficou! Esse primeiro! Caguei, galera. Caguei, ficou de primeira. Tá, deixa eu ver se tem algum outro Pokémon aqui. Olha! Ah, o primeiro Shiny que eu peguei. Vocês têm um Shiny, galera? Eu tenho um Shiny. Vocês têm um Shiny? Eu não. Eu tenho, quer dizer. Vocês não têm. Eu tenho, vocês não têm. Entendeu? Uhum. Manda TPA, Zedem. Manda TPA, olha o ajudante aqui, galera. Manda aí, pronto. Tem uns caras aqui, galera. Tem uns caras aqui, galera. Cara doido aqui. Quero ver se eu encontro algum Pokémon bom aqui. Cadê você, Luiz? Tô indo aí. Eu disse TDP, eu acho. Você tá aqui já. Ah, tá. Quero ver se eu encontro algum Pokémon. Mas acho que não tem nenhum Pokémon, não. Acho que aqui não tem nenhum Pokémon, não. Muito bom, não. Então, sabe o que eu vou fazer? Luiz. O que nós vamos fazer? Vou mostrar esse melhor Pokémon aqui, ó. Aqui. Cadê? Não tem nesse aqui não. Ah, você tá aqui. Nesse aqui, ó. Oh, ele é dourado! Ele é shiny. Você tem shiny? Não, você não tem shiny. Eu tenho dois shiny, você tem. Eu não tenho. Peraí, é o contrário. Já quieto. Não, eu tenho shiny então. O quê? Eu tenho shiny inicial. Não, shiny inicial não conta. Eu vou pegar os kits aqui, vamos ver. Aqui a gente tem o kit noob, kit diário. E o kit reset não foi adicionado. Tem o kit VIP e o kit gemas. O que é esse kit gemas aqui? Chave de mega? Olha, o que é isso aqui? Mega pedra, chave de mega. Olha, posso comprar os bagulhos aqui.
Oh. Que da hora, que da hora. Ah, deixa eu ver alguma coisa aqui. Vamos ver aqui os kit VIP. Eu vou pegar o kit VIP mais bolado, ô Luiz. Ok, ok. Deixa eu pegar o VIP mais boladão. Deixa eu pegar, vou pegar o boladão aqui. Vem cá, barra é C. É o não, barra Supremo, kits. É o, deixa eu ver, acho que é o Supremo. Deixa eu ver aqui. Kits VIP. É o Supremo. Vou pegar o mais boladão. Eita, deu 6 Master Ball. Eita. Deu pedra dos rápidos do Motos Articuno pra fazer eles pra, no templo. Cara, ô Luiz, esse eu guardo isso aí que deu um pack. Deu um pack de Harry Kane pro volume inicial. Vou dar uma volada aqui no meu inicial. Eita, pego pra com um desafio aqui. Pera rapidinho, vou lá uma volada no Mudkip aqui. Sai, Pokémon. Uhum. E no. Será que. Um que tá de noite, né? Eu quero o Rocky Ruff coisadinho. O Lycan Rock, né? Coisadinho. É, verdade. Ele tá evoluindo! Tá evoluindo isso. Ele vira qual mesmo depois do Mudkip? É qual? É o. Marstomp. Marstomp? Você fala o nome dos Pokémon. Deixa eu ver aqui. Marstomp. Marstomp. Olha, aprendeu um ataque aqui. Deixa eu trocar aqui pelo Grow, porque o Grow é muito bom, né? Você não sabe, o Grow é um ataque muito bom. Eu vou colocar aqui os Pokémon aqui, vai. Quero fazer ele virar Mudkip, vai. Quero fazer ele virar Mudkip, não. O Swampert. Que level que eu levo ali? É 36, né? É, 36. Swampert. Que bonzinho. É, né? Que bonzinho. O Pokémon tá me desafiando. E ele sai, Pokémon! Esse ele tem a Mega Evolução, Mega Swampert. É. Não dá, vamos. Acabei com o Pokémon aqui. Pronto, acabou. Vai embora, Pokémon. Oxe, quer me desafiar? É, quer desafiar meu. Meu. Mastomp. É Mastomp, né? É, Mastomp. Mastomp. E Mastomp. Tá evoluindo! Tá evoluindo! Virar Mudkip. Vai virar. Será que ele é gigante? Acho que ele vai ser grande, não. Acho que ele vai ser pequeno. Ele vai ser médio e depois o Swampert é grandão. Nossa, ele é miúdo. Vamos ver, ele é pequenininho. Ele é muito pequenininho, então. Ele é muito pequenininho. Eu não queria falar sobre você, não, mas ele é bem pequenininho, tipo, tamanho de uma formiga. Mas vou parar de upar ele aqui. Eita, pega, tá upando. Eita, ele aprendeu um ataque muito bom. Eita, takedown é bom, né? É, tá, acho que é bom. É melhor que um ataque que eu tinha aqui que dá só 40 de dano. Deixa eu coisar aqui. Earthquake! Oh? Ele aprendeu Earthquake, level 40! Endover, não. Deixa eu ver aqui. Olha, aprendeu um lutador muito poderoso. Vamos colocar um lugar de takedown, não. Vou colocar no lugar desse aqui, vai. Vamos lá, só mais um pouquinho. Acho que ele vai ficar, ficou no level 70. Tem como montar ele, que da hora. Vamos lá, olha que bonitão, olha aqui, ó. Olha que bonitão. Fazer o time set aqui, time. Set, day. Pronto, tá perfeito aqui. Olha só, pessoal. Mas esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram aqui do servidor, entra aí que isso é muito importante jogar aqui comigo, com o Luiz, com o Zayden. E eu tô indo nessa, galera, valeu, falou e tchau!